tomamos o controle. Comigo. Ajustando, aguarde. Perdi ele. Suporte. Desilei ele. Ele já era. Avante, aguardando ordens. Avante a caminho. Atingido. Inimigos destruíram seu punch. Confirmada. Inimigo morto. Baixa confirmada. Avante inimigo acima. Aviso, cesta básica inimiga a caminho. Forte. Míssil Hellstorm aliado a caminho. Modificando. Máquina de guerra inimiga despachada. Suporte. Warthog é a caminho. Leader.
Perdi ele. Inimigo no chão. Sem munição. Vante aguardando ordens. Vante a caminho. Se o Hellstorm é a caminho. Estou seco. Míssil Hellstorm a caminho. AGR a caminho. Helicóptero stealth aliado a caminho. Comigo. Usando explosivo! Suporte! Verifiquem o tempo. Iniciando ataque! Trocando! Bom trabalho, equipe. Preparem-se para a próxima. Confirmado. Intervalo.